Olá, nossa empreendedora! Eu aposto que você já praticou ou já ouviu falar em brainstorming, mas hoje eu vou te mostrar que essa ferramenta não funciona. Me escuta com atenção, eu quero que você não pense em um elefante branco. É por isso que o brainstorming tradicional não funciona. Quando as pessoas falam em voz alta o que elas pensam, todo mundo que está ali reunido para encontrar uma solução acaba pensando na mesma coisa. E aí se acaba escondendo o potencial criativo de cada um, da individualidade de cada um, para encontrar uma solução. E é por isso que eu te apresento o brainstorming em silêncio. Estranho, né? Mas ele nada mais é do que intercalar momentos falados com momentos individuais em silêncio de cada uma das pessoas. Primeiro passo: escolhe um problema que você quer resolver. Chama seus amigos, familiares, enfim, qualquer pessoa para te ajudar nesse processo, mas não chama mais do que 6 ou 7 pessoas, porque senão o processo vira uma bagunça e você não vai conseguir convergir. Segundo passo: depois que você reuniu todo mundo, você distribui alguns bloquinhos de post-its para cada um deles e pede para que as pessoas, em silêncio, escrevam a primeira coisa que vem à cabeça quando elas pensam naquele problema. Dá uns 5 minutinhos para o grupo. E terceiro passo, ainda em silêncio, pede para todo mundo levantar e colocar os post-its na parede. E aí, cada um por vez, agora avaliando o post-it de todo mundo, vai lá tentar organizar em pequenos grupos. Se tiverem post-its semelhantes com a mesma coisa escrita, nessa cada pessoa pode tirar, deixa do lado, não joga fora, porque a outra pessoa que vem em seguida pode colocar de volta se ela não pensar a mesma coisa. Então, essa primeira pessoa, a primeira coisa que ela vai fazer é tentar organizar os post-its em grupos. Então, se o problema que você estiver falando, por exemplo, é sobre poluição e aparecerem post-its falando o problema é o carro, o problema é a moto, você pode organizar carro e moto no mesmo grupo. São dois post-its, mas que falam do mesmo segmento de automóveis. Mas se aparecer um post-it falando de esgoto, como sendo um problema da poluição que veio na cabeça da pessoa, esgoto é um outro grupo separado de carro que é separado de moto. E aí faz esse processo uma pessoa por vez. A segunda pode mexer em tudo que a primeira pessoa fez. A terceira pode mexer em tudo que a segunda fez. E se você foi a pessoa que fez antes, por favor, deixa a pessoa que fez, que está mexendo lá, mexer no que ela quiser. E aí, quarto e último passo, depois que todo mundo fez esse processo individual de mexer nos post-its e organizar com a sua cabeça individual, chegou a hora de conversar. Agora todo mundo pode falar e vale tudo. Você vai ver que com esse processo individual de cada um, você vai explorar muito melhor a individualidade das pessoas e o potencial individual de cada um. E aí com isso, com certeza, você vai encontrar uma solução mais eficiente para o seu problema. Agora faz esse teste para um problema real da sua empresa e se inscreve no canal.